Gabigol, hein? Ele decide, mas o gol do Allan Kardec dá esperanças ao Galo. Será que já tá tudo resolvido? O Galo consegue reverter na volta? O Flamengo jogou melhor. Vamos falar sobre isso? Chega mais, eu sou o Chico Garcia, inscreva-se no canal. Tô aqui na sala do Google, na sede da Band, comentei o jogo pela Rádio Band News FM, Flamengo 3, Atlético Mineiro 1. Um grande confronto, um grande duelo, só o primeiro jogo da final da Copa do Brasil e que partidaça fez o Flamengo do Filipe Luís. Pelo outro lado, achei que o Galo do Milito foi muito abaixo do que eu esperava. Foi um time que cresceu nessa reta final da temporada, com eliminações importantes, especialmente contra o River Plate na Libertadores, né? Uma equipe coesa, que não pôde contar com alguns dos seus jogadores recém-contratados, o caso do Davidson, que acho que fez falta, o próprio Fausto Vera, vejam só, no meio de campo. E aí o Milito vai com aquela escalação, que eu não acho equivocada, como muitos disseram, o Guilherme Arana, que não fez um bom jogo, mas ele jogando ali por dentro, com o Rubens na lateral esquerda, o Gustavo Scarpa como um ala pela direita, tem funcionado em vários jogos. Uma linha de três, com o Lyanco, Batalha e o Júnior Alonso, o Otávio e o Alan Franco no meio, com o Paulinho e o Hulk lá na frente. A questão é que algumas dessas individualidades não aconteceram, não jogaram bem, e taticamente foi um time que deixou muito a desejar. Você não pode deixar o Flamengo ser o protagonista do jogo, com a qualidade que os caras têm. O Atlético até me surpreendeu nos minutos iniciais, sendo protagonista, proponente, buscando o ataque, tanto que há um minuto tem uma finalização do Gustavo Scarpa com uma baita defesa do Rossi. Ou seja, o Galo estava chegando já, tentando se soltar com algumas arrancadas do Hulk, só que até os 10 minutos saiu o gol do Arrascaeta, né? Mas ali nos 10 minutos o Flamengo começou a tomar conta do jogo. O que o Flamengo percebeu? Peraí, eu sou o mandante, eu sou o dono da casa, esse primeiro confronto, eu não posso deixar a bola para o adversário, eu tenho que tomar as rédeas da partida, e foi exatamente o que aconteceu, muito por conta de uma figura que talvez seja hoje o melhor jogador brasileiro em atividade aqui no nosso país. Tô falando do Gerson. O camisa 8, o Coringa rubro-negro, ele é um absurdo, ele é um absurdo. O Gerson, ele tá com um nível de confiança tão alto que ele consegue, sem suar, sem se esforçar, fazer a marcação que precisa, preencher os espaços e ainda ter qualidade de jogo para construir. O Everton Araújo, que foi um menino escolhido pelo Filipe Luís para abrir o meio campo, também fez um partidaço. E aí, obviamente, favorece, né, o jogo tanto do Gerson quanto do Arrascaeta, que tá realmente sacrificado, né? O Filipe Luís falou na entrevista que ele tá com problema de joelho e mesmo assim consegue ser decisivo, né? Um Flamengo que tem dois zagueiros muito bons, embora falha no terceiro gol do Léo Ortiz, mas depois ele se recupera e salva um gol do Galo, que seria trágico, seria o 3-2 ali nos minutos finais, dando uma moral muito grande pro Galo no jogo da volta, e salva na hora H ali, na frente do Rossi, mas ele falha realmente no terceiro gol, juntamente do Léo Pereira, que ganhou vários duelos, o Wesley na direita e o Alexandre na esquerda, o meio de campo, como eu já disse, do Everton Araújo, o Gerson, Arrascaeta, e na frente, Gonçalo Plata, Michael e Gabigol. Foi uma formação mais ofensiva, mas o que me chama a atenção nesse Flamengo do Filipe Luís é que é um time muito aplicado, gente. Eu vi o Gabigol correndo, voltando para marcar, roubando bola, inclusive, no campo defensivo, no campo ofensivo do Atlético Mineiro. Esse é o Flamengo do Filipe Luís. E aí tá viralizando aí, né, uma chamada de atenção do Filipe Luís ao seu amigo Gabigol, porque eles jogavam juntos há não muito tempo, mas de repente, né, o Filipe Luís agora como comandante deu aquela chamada tática no Gabigol, pra ele prestar atenção no jogo, né? Vem cá, me respeita, seu moleque. Por quê? Porque o Gabigol é aquela coisa, né? Ele decide, mas ele é marrento, a gente conhece como é que a banda toca, o Filipe Luís sabe também. Então, você precisa, ainda mais um cara que tem a liberdade que tem o Filipe Luís, muitas vezes corrigir algumas questões do Gabigol. Agora, quando a bola cai no pé dele, pra ele resolver, aí não tem pra ninguém. É impressionante o nível e o poder decisivo que tem esse cara. A gente tá falando de 17 finais e 16 gols. Um cara que tem 16 gols em 17 finais, ele fede a decisão, né? Ele sabe muito bem o que fazer em jogos decisivos, ele sabe a importância de um jogo desse tamanho. Ele sabe que, inclusive, esse jogo pode marcar a sua ressurreição no Flamengo. Pode ser que ele renove, pode ser que ele saia com as portas abertas depois de tudo que aconteceu. A gente não sabe qual será o futuro do Gabigol. Agora, a gente sabe que ele gosta de jogar grandes jogos. E o Filipe Luís sabe disso também. E é claro que o Filipe Luís não escalou o Gabigol só pela amizade. Nem é o perfil do Filipe Luís fazer isso. É porque o Gabigol provavelmente correspondeu nos treinamentos, se comportou melhor, né? E pela qualidade técnica que ele tem e até pela liberdade que os dois têm, claro que ele ganhou mais confiança depois da saída do Tite. Isso é notório. E aí o Gabigol fez aquilo que a gente sabe que ele pode fazer. Decidir. A bola caiu no pé dele duas vezes. E nas duas vezes ele decidiu. Foi um Flamengo superior porque, como eu disse, a partir dos 10 minutos o Flamengo começa a tomar conta do jogo no meio campo e o Atlético Mineiro, numa atuação muito ruim dos seus jogadores de meio, especialmente, o Otávio, o Alan Franco e o Guilherme Arana, que caiu por ali, fizeram um jogo terrível. Terrível, marcando à distância os jogadores do Flamengo, com distanciamento social, dando muito espaço, não combatendo. E aí, se você deixa o Flamengo fazer esse tipo de jogo, aí é letal, né? É mortal. No primeiro gol, o Gerson, ele esconde a bola de um jeito tão absurdo que ele tá de costas, mas numa virada de corpo, ele dá um passe enviesado, servindo o Wesley, lateral que cai por dentro, aproveitando um latifúndio deixado pelo Atlético Mineiro. Aí ele parte em disparada, com o campo completamente aberto, num contra-ataque, porque o Galo já estava com a sua linha alta ali. E o que rasga essa primeira linha defensiva? A genialidade do Gerson. Porque ele está de costas, ele se vira e ele serve um lateral que cai por dentro. E o lateral vai e percorre jardas sem ninguém o ameaçar. Quando ele chega na entrada da área, ele pode escolher o que fazer. E ele tem dois jogadores caindo pela esquerda. O Arrascaeta caiu pela direita pedindo a bola. Ele opta, ele tá mais marcado, pela esquerda. Na esquerda, os dois meio que se atrapalham, se confundem, o Michael e o Gabigol. O Michael domina a bola e o Gabigol passa. Quando o Gabigol passa, o Michael poderia ter finalizado, ele serve o Gabigol, que finaliza bem, tá? E aí ele chuta cruzado, o Everson dá rebote, e o Arrascaeta, que tava pela direita, centralizou, ocupou o espaço e acabou fazendo o primeiro gol. É um gol que, obviamente, tem a cara do Flamengo do Filipe Luís. 1-0 naquele momento, num cochilo danado do Atlético Mineiro, que só continuou acontecendo, que a partir dali só deu Flamengo. O Flamengo dominando as ações, o Hulk teve uma ou outra escapadinha, e aí tem um outro déficit tático dessa equipe do Galo, porque quando o Hulk caía por dentro, muitas vezes carregando essa bola num contra-ataque, primeiro que a transição era lenta, e aí o Flamengo tinha velocidade na recomposição, então todo mundo pegava junto, é um time muito aplicado esse do Flamengo. O Hulk não tinha com quem jogar. Cadê aquela aproximação com o Paulinho que vimos ano passado, sob comando do Filipão? Cadê o lateral esquerdo, Rubens, espetando para oferecer essa bola? Cadê o Arana aproximando, já que ele tá no meio ali, para poder dar mais uma opção de qualidade técnica? Não. O Hulk, muitas vezes cercado por 2, 3 jogadores, não tinha com quem jogar. E o Hulk, cara, ele já tem 38 anos. No jogo contra o Vasco, ele pouco apareceu, mas ele tem a bola do jogo. Se você tirar a bola do jogo do Hulk e não tiver aproximação com ele, você vai ter pouco do Hulk. O Hulk não consegue ter a mesma intensidade que o jogo de hoje, por exemplo, exigia, precisava. Não tem como, porque o Hulk não consegue dar essa mobilidade mais, mas ele tem a decisão. Ele tem o caráter decisivo, ele tem a finalização, ele tem o chute que pode resolver. Só que de que forma? Com o Flamengo muito bem postado, muito bem armado defensivamente. Aí fica difícil. Se você não tem troca de passes, infiltração para rasgar essa defesa, então o Galo pouco conseguiu. O Galo chega ao seu gol numa falha oferecida pelo Flamengo. E aí chega ao seu gol. No primeiro tempo, não tinha como. Veio o segundo tempo, eu pensei, cara, o Milito ele não mexeu no time, ele não ajustou o time. Eu falo sobre isso, não tem parada técnica, né, no futebol. Mas você inventa, manda o teu goleiro cair, no primeiro jogador teu que for cobrar um lateral, aí segura o cara, passa uma orientação, ajeita o time, ajusta, e de que forma seria esse ajuste? Aproximar ali os três, o Arana, o Otávio e o Alan Franco, e não deixar o Gerson tocar na bola, e ser mais compactado, não dá tanto espaço pro Flamengo tocar na bola, o Galo continua não fazendo isso. Aí vem uma cobrança de lateral, finalzinho do primeiro tempo, 38 minutos, cobrança de lateral pelo lado direito, pra trás, puxando a defesa do Atlético, vem um lançamento, uma casquinha do Plata, e o Gabigol recebe sozinho à frente, sozinho, livre de marcação, o Lyanco dando condição. E aí ele chega na cara do Everson e caixa. Ele nem comemora, ele tinha sido chamado a atenção pelo Filipe Luís minutos antes, ele não comemora porque ele tá esperando o impedimento ser confirmado ou não, e aí quando o gol é validado, aí ele vibra, esbraveja, vai lá, comemora com o Filipe Luís, 2-0, gol do Gabigol. Vai pro intervalo, o Milito não mexe, espera ainda pra mexer, 20 e poucos minutos ele espera pra mexer, e aí só então ele tira o Otávio pra colocar o Zarate e tira também o Guilherme Arana, que não jogou bem, com cartão amarelo pra botar o Alisson, pra tentar, sei lá, né, ter um pouco mais de controle de bola. E o Atlético até melhora em alguns momentos, começa a ameaçar um pouquinho, né, o Galo perde um gol com 6 minutos, embora o Michael também tivesse perdido com 1 minuto de jogo no segundo tempo. O Alonso perde uma cabeçada, assim, que ele dá de cabeça, a bola passa do lado da trave, o Atlético tava se, digamos assim, tentando diminuir a vantagem, né, que tava de 2-0 pro Flamengo. O Flamengo espetou menos. Esperou mais, e aí o Galo ficou um pouco mais com a bola. Só que aí tem a bola do jogo, que é uma bola roubada pelo Michael no Zarate. O Zarate entrou, perdeu essa bola que o Michael, que fez um jogo tático muito importante, ele rouba essa bola e dá no Alcaraz, que já tinha entrado no lugar do Arrascaeta, que estava sentindo muito. O Alcaraz, da mesma maneira, pega o campo aberto, o espaço, corre em direção ao campo adversário, e o Michael estava livre para receber essa bola na direita. Ele toca justamente no jogador mais marcado, que era o Gabigol. E ele parece que perde a passada, perde o domínio, a bola escapa um pouquinho, ele enquadra o corpo e chuta no cantinho do Everson para fazer o terceiro gol. 2 gols do Gabigol na decisão. 3-0 ali, a gente tá falando de 30 minutos mais ou menos, né? Até não anotei aqui o gol do Gabigol, o terceiro gol, mas ali a gente tá falando de o Flamengo encaminhando o título. 3-0, seria muito difícil do Galo reverter. Só que ainda tinha jogo. E ali o Flamengo, não que administra, né? Mas o Atlético vai meio que pro tudo ou nada, né? O Milito faz algumas outras trocas e tal, e coloca o Allan Kardec no jogo, no lugar do Gustavo Scarpa. E aí eu pensei, bom, ele botou o Kardec agora pra tentar uma bola aérea, um chuveirinho, uma cobrança de falta, sei lá, né? Tentar alguma coisa pra diminuir essa vantagem. E aí tem um levantamento pra área, né, um lançamento, e o Léo Ortiz, o ótimo Léo Ortiz, ele vai dar meio que uma chapa, assim, né, pro Everton Araújo que tá na entrada da área. Quando ele vai fazer isso, ele erra. A bola bate, né, entre o pé dele e o gramado e se oferece pro Allan Kardec. O Allan Kardec gira muito rápido e chuta no cantinho pra fazer o 3-1. É um gol de uma sobrevida tão grande. Porque eu sei que a gente tá falando apenas de um gol de diferença, né, em relação ao que estava. Mas muda tudo, gente. Muda tudo porque agora o Atlético Mineiro tem uma vantagem impossível pra reverter. São 2 gols de diferença. 3 era muito difícil. E eu sei que a diferença é só um gol, mas, cara, o Atlético vai jogar em casa. Esse gol do Kardec deu uma mobilizada, inclusive na reta final do jogo pro Galo, e vai dar ainda ao longo da semana. A torcida atleticana é muito otimista nessas viradas, né? A história do Galo foi forjada dessa forma, é a turma do eu acredito, né? Então o Galo vai construir essa narrativa de poder reverter esse resultado, como já fez outras tantas vezes na sua história, né? Revertendo resultados, ainda mais com vários gols de diferença, né? Tem aquele 4-1 contra o Corinthians, né? Que é muito, muito lembrado pelos atleticanos, né? Com um grande jogo do menino maluquinho lá, o Luan, né? Enfim, do time histórico do Galo. Então, o Atlético vai construir essa narrativa de virada. Só que do outro lado tem o Flamengo. E não tá proibido o Flamengo vencer o jogo de novo, fazer um gol que complica completamente a vida do Galo, e um Filipe Luís extremamente estrategista, que é o que estamos vendo nesse recorte aí muito pequeno de um início de trabalho, de carreira, mas muito promissor do Filipe Luís, que não tem só amizade com os jogadores, não é só porque ele é querido do elenco. Ele tem um jeito, uma influência no jogo e um jeito de montar suas equipes que hoje faz com que o Flamengo seja muito aplicado taticamente, muito bem defensivamente, e ainda tenha jogadores do nível de Gerson, Arrascaeta, Gabigol, e toda essa turma aí que a gente conhece já há algum tempo. Então tem jogo de volta, tem, mas tem o Flamengo que não vai querer abrir mão desse título. E tem um Atlético Mineiro, até acabou a luz aqui, e tem um Atlético Mineiro que vai em busca dessa virada. O que vocês acham que pode acontecer? Você acha que já foi, que o Flamengo é campeão ou que o Galo reverte? Comenta aqui que a minha luz já foi. Inscreva-se no canal, eu volto na próxima. É, rapaziada boa, ficamos aí com o nosso giro de notícias do Flamengo. O Flamengo que amassou o Galo ontem, né? Pra você ficar por dentro de tudo, não tá perdendo nada. Chega deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando também o sininho de notificação, porque sabemos que é super importante a sua participação. Um grande abraço aí, até o próximo vídeo. Vamos pra cima, vamos que vamos.